Estamos aqui novamente no nosso Vale Encantado e temos aqui, trazendo diretamente do outro safari, o touro, que está vindo aqui numa posição meio que esquisita. Tá confortável aí, menino? Olha o jeito, velho, que ele tá vindo. Bom, nós temos aqui para este vale o Spinosaurus a pedidos de vocês. Eu não quero enrolar muito, então quero já mostrar o que, que temos de novidades aqui. E olha só, o Carnificina, sim, é o nome desse nosso Spinosauro totalmente vermelho que está sendo liberado agora. Saca só, galera, olha o nível do nosso Spinosauro. Sinistro, saiu aqui já correndo, não quer nem saber. A gente tem aqui um peso pesado, né? Carnificina, eu tenho que falar aqui pra poder escrever, senão não vai dar certo. Enfim, nós temos aqui mais um peso pesado para o nosso vale, justamente para disputar aqui contra os giganotossauros, já que eles estão aqui como os dinossauros predominantes, os líderes aqui do vale. Realmente. E também nós temos quentrossauros, né? Como eu já tinha falado no episódio anterior, que eu queria colocar pro nosso pequeno quentro, que está solitário, tadinho dele. Que, aliás, ele tá... Ah, tá aqui, ó. Vamos soltar aqui já quentrossauros para ele. E também temos o Bolota. E também temos o Littlefoot, o apatossauro. Saca só, ele tá aqui. Olha só isso. E aqui já temos o touro no seu habitat natural. Ele gosta bastante, né? No caso aqui, de pouca vegetação, mais um ambiente rochoso. Então acho que ele vai curtir este lugarzinho que a gente fez praticamente só pra ele, né? Porque não tem nenhum dinossauro aqui, além desse piteira que tá voando pra lá e pra cá. Já tá escondidinho aqui, ó. Levantou o voo. E vamos ver. Ó, pegou um ali. Muito bom. Vamos ver se ele vai caçar outro. Não, não pescou. Aí, ó, ele tá passeando aí no seu habitat natural. Nós temos aqui os teresinossauros que eu acho que vão sair. Caraca, os caras vazaram, velho. Se bem que no episódio anterior a gente já viu, né, que eles estavam tentando fugir já, não sei porquê, aqui do pântano. Eu acho que o giganotossauro tinha invadido, né? Depois eles saíram, voltaram e agora... Com esse espinossauro eu acho que vai ficar meio complicado aqui pra eles. Porque olha o tamanho aqui. Eles vão se sentir ameaçados, provavelmente, e vão vazar. Estão me chamando de covarde. Já vamos liberar então o nosso primeiro saurópode também, o Littlefoot, saindo aqui. Claro que é o Littlefoot já adulto, né? Perfeito. Já tá saindo e já vou liberar também o Bolota logo em seguida. Olha que bonitinho ele aqui. Aê, Littlefoot, muito bem, tá saindo aqui na calma, na cautela. Tomara que ele não seja atacado pelos predadores que a gente tem aqui, Carnotauro, pelo menos não logo. Eu espero que ele consiga escapar desse começo aqui. Eu acho que, na verdade, eu deveria ter liberado ele mais longe, mas tudo bem. É verdade. Galera, os teresinas, eles não vão ficar juntos. Eu achei que eles iam ficar juntos, mas não. Eu achei até que ia descer aqui esse teresina, aquele do Dominion. Mas pelo que parece, eles se separaram. Caraca, a gente teve uma separação de casal aqui. E beleza. Tadinho, velho. Não vamos ter os teres juntos. Vamos colocar aqui o nome, né, claro, de Littlefoot. Opa. Littlefoot. Aí, perfeito. Agora sim. E também o Bolota, que tá saindo logo em seguida. Muito bom. Bolotinha aqui. Bolota. Aí, ó. Temos o Bolota e o Littlefoot. Nessa parte aqui do nosso safari, nós temos um estegossauro que tá de boa ali, tomando banho de sol. Temos aqui alguns piteiras ainda. E embora a gente tenha colocado mais um peso pesado, eu acho que não vai ser agora que eles vão lutar, se bem que do nada o giganotossauro saiu correndo. Não sei pra onde ele tá indo. E pelo que parecia, tava indo em direção ao pântano, mas não. Ah, ele tava caçando, galera. Acabou de caçar aqui um cabritossauro. Eu achei que ele tava correndo pro pântano pra ir em direção ao espino. O espino tá de boaça aqui, né? Tá sentadão.
tranquilo, agora que conseguiu expulsar do território os teresinas. O cara expulsou só na presença os teres. Tem um que tá fugindo pro outro lado aqui, ó. Vamos ver quando que eles vão retornar, né, um pro outro. Tomara que logo. Vamos dar uma olhadinha mais pra cá. Aqui no meio a gente tem alguns piteiras que ainda estão voando. Temos ali os dois gigantossauros que, pelo que parece, estão caçando o Tere. Porque o Tere tá pra lá. Complicado, galera. Complicado. E tão indo mesmo, olha só. Os piteiros aqui estão meio nervosos. Ó, um se escondeu no meio do mato. Vamos dar uma olhadinha aqui mais de perto. Porque pode ser que até o Giga ataque... Ih, eu acho que eles estão meio nervosos mesmo. Gritou na cara do piteiro e o piteiro não tá nem aí. Pô, olhou pra ele como se nada tivesse acontecido, deu um gritinho e foi se coçar. Eu vim ver aqui como é que tá o Pierce e aparentemente ele tá tranquilo, galera. Tá aqui com os outros quentrossauros e esse aqui não é o Pierce. Cadê o Pierce? Ah, tá aqui, ó. Caraca, o maluco é igual o Pierce, véi. Tá aqui ele, foi tomar água. Tá tomando água, que feliz. Eu acho que agora ele tá faceirão porque tem amigos para socializar outros quentrossauros. Até porque ele tava sozinho, né? Então tava complicado a vida dele. Não tinha nem como ele se defender caso viesse algum predador. E tá vindo ali o outro piercing. Não, piercing. Piercing não, né, galera? Pierce. Tá vindo ali o outro correndo. Eu até posso colocar, de repente, de gêmeo o nome dele, né? Tipo, Pierce Gêmeo. Alguma coisa nesse sentido. Ou Pierce 2. Comente aí o que vocês acham. Ó, tá indo pra lá agora, ok. Os outros estão indo mais pra cima. Muito legal, galera, que ele tem aqui um irmão gêmeo, embora não seja de fato gêmeo em si. É só parecido mesmo. Tá tomando um banho ali, tomando uma água. Perfeito, ó. Vai tomar banho e tomar água. Muito bom, né? E comer ainda também. Do lado da planta ali. Perfeito. Vamos ver como é que tá aqui em cima. Ó, o nosso touro aqui, ele tá ainda patrulhando no seu território sozinho. Ele vai ficar vivendo de cabritossauros, né? No caso. Ele tá com fome? Não, pelo menos saúde ele tá ok. Agora a fome eu não sei. É, mas ele tá farejando aqui, ó. Talvez ele casse. Vamos ver. Ou vai sentar? É, vai sentar. É, isso me lembra alguma coisa, né, pessoal? O que será que me lembra? Preguiça. Pera aí, a gente tá tendo uma... Ó! Oh! Que houve aqui? Tá com saúde baixa? Será que ele tá com fome, esse... Compsognathus? Mas ele não lutou com nada. Ele tá ali, ó, 47%. 46% agora, tá descendo cada vez mais. Ih, rapaz. Vamos ver aqui. Pô, parece que ele tá isolado. Tem um outro aqui também. Ih, rapaz, eu acho que é... De repente é uma porque ele tá isolado e duas porque ele não tá conseguindo encontrar alimento. Ele se afastou demais dos alimentos. Que a propósito é aqui que tá o alimento, ó. E o outro tá lá em cima. É, eu acho que eles se afastaram muito e também não tá tendo muita caçada ainda. Não tá tendo muita eliminação. Assim não tem aonde eles caçarem e comerem, no caso. Caçar carcaça, né? Porque eles não caçam nada, são muito pequenininhos. E eu não sei por que esse espinossauro tá tão isolado. Ele até poderia ficar mais ou menos no centro aqui do pântano. Mas ele escolheu lá em cima, ó. Tá bem afastado. Aqui temos um Galimimus também. Ele escolheu seu território perto de um laguinho aqui. Os quentrossauros, eles estão num território só. O que é bem interessante. E quem que é o líder? É o Pierce, ó, o líder. Mas há Pierce, hein? E vocês viram isso? Muito massa, ele tá descansando ainda. Incrível! O pessoal chegou agora e já reconheceu ele como um líder, que é muito bom. Aqui também, né, ele é bem maiorzinho, não é bem maior, mas é maior que os outros quentrossauros. Então, ele é o mais apto a defender o grupo. Assim como esse outro que é o irmão dele, né, o irmão gêmeo dele. Que tá correndo aqui, ó. Mas pelo visto ele não se importa muito em liderança. O que é bem legal, né? Eles vão fazer uma equipe bem boa pra defender o grupo. Aqui nós temos ainda o Piteira voando pra lá e pra cá. Tá solitário aqui. De repente a gente poderia colocar até outros Piteiras para, de repente, também se integrarem ao grupinho ali do pântano. Que, na verdade, só tem um, né? Mas, possivelmente, poderia formar um grupinho. E aqui nós temos os Giganotossauros, que ainda estão tomando aqui o território do centro. O que é bom, porque assim eles não incomodam os outros. E temos também os teresinossauros, que agora eu nem sei, tem um aqui, ó. Cadê o outro? Olha onde o outro foi parar.
Caraca! O cara foi lá. Esse sim saiu correndo. Assim que chegou o espino, saiu correndo. Pra vocês verem, né, galera? Só nos filmes mesmo. Porque aqui são bando de medrosos. Ou é, no caso, saída estratégica. Pode ser, né? Ah, devia ter sacado essa. Ó, o Teresino indo pra lá agora, se afastando bastante. Isso aí, vamos ver pra onde eles vão. Agora é o território do espino. Até chegar um outro peso pesado ou alguma coisa do tipo pra tirar ele aqui da liderança. Ele vai lá pescar, vamos ver. Vamos ver o peixão que ele vai pegar. Pegou um pequenininho. Ok, tranquilo. Novamente ali pescando. Beleza, né, galera? E bom, a gente vai ficando por aqui, então. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. O Bolota aqui, aparentemente, ele tá... Ih, não tá gostando aqui do ambiente. Pode ser que seja por causa da muvuca que tá tendo aqui. E também, de repente, por causa da presença dos predadores, não sei. E, pelo que parece, tá vindo um carno correndo a toda velocidade pra caçar o Littlefoot. Eu não acredito. Vai morder. Nossa! Caraca, deu um grito ali, galera. Botou pra correr. Não, galera, mordeu. Não, Littlefoot. Eu não acredito. Corre daí. Tá com 100% ainda. 99 agora, 98. Tá descendo. Tomara que pare. Corre, muito bom. Correu, beleza. Se afastou. Mas tá descendo muito rápido. Nossa, galera, ele vai caçar de novo. Não acredito. Corre daí, Littlefoot. Beleza. Ele conseguiu parar ali o Carnotauro com a rabada. Não, mas ele vai tentar de novo. Não, mordeu. Não, Littlefoot. 91. Tá, vamos ver. 89. 88. Ó, se o Littlefoot sair de perto do Carno, pode ser que ele consiga sobreviver. O Carno não pode dar mais nenhuma mordida nele. Ó, 82. Travou no 82. Beleza. E aí, Carno? Não ataque, por favor. Caraca, momentos de tensão agora no final do episódio. E vai morder. Nossa, mordeu de novo. 82. Não acredito. Vai eliminar o Littlefoot. Sai, Carno. Vai atacar outro. Ah, velho. Não acredito. Tô triste. Littlefoot, nosso primeiro saurópode. Caiu. Já era, caiu. Não! F Littlefoot que não durou nada. E o Carno ali faceiro ainda. Não, vai ter volta, Carno. Vai ter volta, tu vai ver. Comente aí, galera, o que, que vocês querem que a gente bote aqui no Safari. Pode deixar aí nos comentários. E também quero, né, convidar vocês aí, infelizmente, a prestar homenagem pro nosso Littlefoot que não durou muito. E é isso aí, então. Até mais.